comer. Fala, galera, aqui quer falar. É o Diogo, a gente tá na fogueira, ó. Lareira. Laleira. Olha que delícia. No frio, né? Olha que gostoso, pessoal. Dá pra nós comprar marshmallow ali no Gula, né? Pra nós fazer. Nossa, fica da hora. Vamos pegar? Vamos lá comprar? Vamos comprar? Daqui a pouco. Nossa, olha que delícia esse fogo. Galera, vai esquentar a casa inteira. Aqui o foguinho aqui embaixo. Quase caiu no pé do Diogo. Você ia chorar agora, Diogo. Ó, minha tia cortando madeira aqui, tá tentando, né? Pelo menos, né, tia? Tentando. Vai, tia, tá quase. Foi ali no fogo. Colocando na madeira. Tá tentando rachar a madeira. Faz aqui, ó. Aí vai quebrar. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as notificações, tá bom? Falou e fui!